que assim. Tá bem, eu estou a ver, Deixa eu ver. Ó Miguel, está caladinho. Eu estou agora. É ponto para o Tiago, isso. Posição, Tiago. Ao calor, vai depois já no lixo. É, vai no lixo, vai para o lixo. Tem que estar no frigorífico. Vai para o lixo.